Somos orgulhosamente braganças. Carregamos com orgulho o nome de Bragança pelo mundo fora. Todos promovemos uma Bragança mais dinâmica. Uma Bragança mais jovem. Uma Bragança mais participativa. E é esta a Bragança de que nos orgulhamos e que cuidamos. Levamos Bragança além fronteiras. Promovemos Bragança cá dentro. Dinamizamos aquilo que de melhor temos neste território. Os nossos jovens, os nossos produtos, a nossa gastronomia, o nosso conhecimento. Valorizamos aquilo que é nosso. Reconhecemos que aquilo que é nosso tem mais valor. Continuamos a fomentar a economia local e a atividade económica. Levamos a tradição ao nosso centro histórico e, com ela, milhares de pessoas. Estamos lado a lado com a modernidade e evolução tecnológica. Apoiamos as nossas empresas e preservamos tradições seculares. Assumidamente, uma cidade cultural, Bragança sabe como incentivar a leitura e a visita a bibliotecas. Fazemos dos nossos equipamentos culturais espaços de arte e de lazer, de criatividade e de convívio. Espaços, sobretudo, de partilha, onde as pessoas se sentem em casa. Bragança não para. Continuamos a apostar na realização de eventos desportivos, de atividades que fomentem hábitos de vida saudáveis. Focamos a nossa atuação no bem-estar dos cidadãos e naqueles que nos visitam. Os nossos jovens continuam a ser uma das nossas prioridades. É no futuro deles que pensamos, dia após dia. E tudo isto com um sentimento de união, de equipa, de companheirismo. Promovemos pela primeira vez o Dia do Colaborador. Assim fazemos, assim acontece. Todos somos Bragança.